Augusto, como é que se tratava anteriormente essa doença, já que é uma patologia que vem de longa data, né? Desde que o homem existe? Na verdade, antigamente só se preocupava com o ronco. Ninguém sabia que existia apneia ou a relação ronco e apneia. Isso começou de uns anos para cá, quando foi inventado um aparelho chamado polissonógrafo, que realiza a polissonografia. O paciente vai dormir na clínica, faz aquele exame e diz o resultado. Antigamente, uma das coisas mais comuns que existiam era usar bola de tênis. A mulher costurava na roupa, nas costas do marido, costurava várias bolas de tênis, porque ele não dormia com a barriga para cima. E aí dava um refresco para ela, a noite dela era melhor. Quer dizer que o pijama do cara tinha várias bolas de tênis. E ele não dormia de bruços. Não dormia de bruços.